estou vendo meu amigo Adriano, lá do TKN, Alto Posto TKN, presente com a gente aqui também. É, Júnior Veículos, um abraço para você. Alô, Nildola, e aí, tá chegando a galera aí? Beleza, o pessoal chegando aí, vai jantar, né? Uma hora dessa, vai fazer uma janta daqui a pouquinho, ó.